E aí, gamer, beleza? Hoje trago algumas novidades que não vai mudar a vida de vocês, algumas pode mudar, mas vamos lá. A Sony anunciou que irá cessar o envio de unidades de PSP às lojas do Japão até o final do mês de junho. Muito popular no Japão, o primeiro portátil da linha PlayStation foi lançado em 2004 e acumulou 20 milhões de unidades vendidas no país até agora. Mas agora, nos últimos meses, as vendas foram modestas, indicando que interesses pelo aparelho estavam finalmente desaparecendo. O PSP já havia sido descontinuado nos Estados Unidos em janeiro. A Sony também pretende terminar o envio de novas unidades à Europa, em data ainda não anunciada. Mundialmente, o PSP vendeu mais de 80 mil unidades. Galera, o PSP já teve sua fama, aconteceu. Agora, ninguém quer mais um PSP, mano. Nunca PSP Vita, um PS4, um Xbox One. Ah, mas é lógico, né, galera? Ninguém chega na loja e fala: "E aí, tio, me vê um Nokia com rádio FM." Ou fala pra moça do tênis: "Aí, me vê um Skate Tennis BB aí." Todo mundo quer o que tá na moda, velho. O que que eu pego que tá na moda? Enfim, galera, vamos para a segunda novidade aí. Galera, os malditos bugs graves impedem que jogadores de Watch Dogs carregue seus progressos. Já pensou, galera? Você tá quase zerando o jogo e acontece bug e você não consegue mais continuar seu jogo. Para um game que ficou em produção durante mais de 5 anos, lembrando que foi atrasado em 6 meses para poder ser refinado, Watch Dogs apresenta uma quantidade generosa de problemas. Galera, Watch Dogs tá tendo aí um probleminha. E é isso aí, vamos para a próxima notícia. Foi anunciado aí o novo Mortal Kombat X. Vou deixar na descrição o trailer para vocês, galera. Mano, tá show o jogo. Pena que só vai ser lançado só em 2015, galera. Ele vai sair para Xbox 360, Xbox One, PlayStation 3, PlayStation 4 e PC. Próxima novidade, galera. E a Naughty Dog tem um novo projeto do tamanho de um Uncharted em produção. A Naughty Dog está produzindo um novo jogo com a escala Uncharted, segundo o presidente do estúdio, Evan Hills. Galera, o Uncharted é louco. Se sair um novo para nova geração, nossa, sem palavras. É isso aí, última notícia, galera. Homefront: The Revolution é um novo game aí e foi anunciado para PC, PS4 e Xbox One. O anterior, galera, já era bom. E é isso aí, galera. Não esquece de ver o trailer do novo Mortal Kombat, que tá show. E vou deixar um trailer pra vocês aí, galera. Animal.